certinho. Pessoal cortando aqui o cajueiro, né? Isso, né? Pra bater lá na lancha. Tá tudo tranquilo. Vai dar certo. Pessoal ali tá cortando o cajueiro, que não dá pra passar. Não vai bater, que ela tá... Aqui tá certo. Rapaz, tem que ir segurando aí, porque vocês... Olha, eu tô com medo de quebrar, bate. O batedor fazendo a segurança no trânsito. E lá vai a embarcação. Cadê o Gilmael? O pessoal tá cortando ali. Certo? Mas tá indo tudo bem, tranquilo. Já já a gente chega lá. Vamos chegando no porto. Vamos chegando no porto. O porto tá bem aí. Viagem tranquila até agora. Exatamente. Pode arriar, cara. Chegamos aqui no porto. Vamos ter que descer aquela força de macho. Ladeirinha bastando ali. Né? Chega na água. Só o pneu é só lá embaixo, só é só pra descer, mano. Pra descer, todo santo. Mas que coisa. Olha aí. Que dificuldade, rapaz. Eu vou no carro, peraí. O pedaço mais difícil é esse aqui. A maré já tá bem aqui, ó. Olha lá, gente. É lá, pessoal, né? É. Olha lá. Namorada tá... Tá vindo, né? É, vai ficar de noite depois. Isso, Julinha, bota a moral. Bota a pressão aí, Julinha, bota a pressão. Cuidado com a namorada. Você quer virar ela agora, não, Bá? Não, ela vai descer de ré ou de frente? Lá de ré, até de ré, é de ré. Na hora que a gente bota o pneuzinho depois. Aqui. Vambora. Se precisar, então bora. Vambora, galera. Tira minha chinela. Tira, filho. Até a motoquinha. Vambora, vambora. Vem lá de trás. Vamos lá. Vamos lá. Vamos lá. Vem, prima, vem, vem. Pega o celular. Vixe, meu Deus do céu. Tá, agora não, não filma mais, não. Não, mas aí dá pra gente filmar. Melhor, aqui é melhor, vai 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 vai. Bora, bora, bora mais alto. Se parar o pneu em terra aí, é só. Papai, eu tava no pé.
agora. É aqui atrás agora. É aqui atrás. Pra frente um pouquinho, pra cá. Bora. Pra frente. Acabamos de chegar na água. E a lancha já tá dentro d'água, né? Olha lá. Igual aí. Agora a gente vai dar uma volta, né? Ó. E a filmagem vai ser. Aqui chegou. E aí, Zé? A gente vai fazer o. Obrigadão, rapaz, força. Tem que ter força mesmo. Rapaz, o cara tá batendo ali, Zé. Olha aqui, ó. Ei!
aí, rapaz, esses caras. Ah. Aí, Darlan.